Do jogo, à meia hora do segundo tempo, com este remate de Ismailov a fazer o único golo da partida. A bola a descrever uma trajetória que inviabilizou a defesa de Elton. 1-0 para o Sporting. Encaminhava-se a equipa de Lisboa para voltar a vencer o Futebol Clube do Porto.